Bom dia, queridos amigos do canal Gênese. Sejam todos bem-vindos para um momento de reflexão no Evangelho, no lar e no coração. Que esta manhã, do dia 27 de março de 2020, possa favorecer para o nosso intercâmbio nas faixas superiores em Deus, rogando a presença de Jesus entre nós e dos bons Espíritos, para que o nosso encontro também se transforme num ambiente terapêutico, de consolação, de atendimento às nossas necessidades, sejam físicas. Morais, e que possamos, neste encontro entre amigos, conseguirmos dar um passo adiante na aquisição da segurança interior para o um enfrentamento das dificuldades do caminho sobre o ponto de vista do posicionamento espiritual acima de tudo. Dando a César o que é de César, mas prioritariamente a Deus o que é de Deus. O nosso Evangelho de hoje recebe o título A Piedade. Vamos fazer três singelas, mas importantes leituras. Evangelho de Marcos. No seu capítulo décimo, versículo 46, a passagem O Cego de Jericó. Depois foram para Jericó. E saindo ele de Jericó com seus discípulos e uma grande multidão, Bartimeu, o cego, filho de Timeu, estava sentado junto do caminho, mendigando. E ouvindo que era Jesus de Nazaré, Começou a clamar e a dizer: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E muitos o repreendiam para que se calasse. Mas ele clamava cada vez mais: Filho de Davi, tem misericórdia de mim. E Jesus, parando, disse que o chamassem. E chamaram o cego dizendo-lhe tem bom ânimo levanta-te que ele te chama e ele lançando de si a sua capa levantou-se e foi ter com Jesus e Jesus falando disse-lhe que queres que te faça e o cego lhe disse mestre que eu tenha vista e Jesus lhe disse vai a tua fé te salvou e logo viu e seguiu a Jesus pelo caminho. Agora vamos trazer Allan Kardec no capítulo 13, item 17, no texto intitulado A Piedade. Mensagem do Espírito Miguel, bordeaux, 1867, ou 62, melhor dizendo. A piedade é a virtude que mais vos aproxima dos anjos. É a irmã da caridade que vos conduz a Deus. a deixai que o vosso coração se enterneça ante o espetáculo das misérias. E do sofrimento dos vossos semelhantes. Vossas lágrimas são um bálsamo que lhes derramais nas feridas, e quando, por bondosa simpatia, chegais a lhes proporcionar a esperança e a resignação, que encanto não experimentais? Tem um certo amargor, é certo esse encanto porque nasce ao lado da desgraça mas não tendo o sabor acre dos gozos mundanos também não traz as pungentes decepções do vazio que estes últimos deixam após si envolvendo penetrante Saudade bem sentida é amor. Amor é devotamento. Devotamento é o, ouvi o ouvido de si mesmo. E esse ouvido, essa abnegação em favor dos desgraçados, é a virtude por excelência. A que em toda a sua vida praticou, o Divino Messias, e ensinou na sua doutrina tão santa e tão sublime: Quando esta doutrina for restabelecida na sua pureza primitiva, quando todos os povos se lhe submeterem, ela tornará feliz a Terra, fazendo que reinem aí a concórdia, a paz e o amor. O sentimento mais apropriado a fazer que progridam. que pro... Repetindo, o sentimento mais apropriado a fazer que progridais. Domando em vós o egoísmo e o orgulho. Aquele que dispõe em vossa alma à humildade. a beneficência e o amor ao próximo é a piedade piedade que vos comove até as entranhas à vista dos sofrimentos de vossos irmãos que vos impele a lhes estender a mão para socorrê-los e vos arranca lágrimas de simpatia nunca portanto Abafeis nos vossos corações essas emoções celestes. Não procedais como estes egoístas endurecidos que se afastam dos aflitos, porque o espetáculo de suas misérias lhes perturbaria por instante a existência alacre. Temei, conservar-nos indiferentes quando puder de ser úteis a tranquilidade comprada à custa de uma indiferença culposa é a tranquilidade do mar morto no fundo de cujas águas se escondem a vasa fétida e a corrupção quão longe, no entanto, se acha a piedade de causar o distúrbio e o aborrecimento de que se arreceia o egoísta. Sem dúvida, ao contato da desgraça de outrem, a alma, voltando-se para si mesma, experimenta um um frangimento natural e profundo que põe em vibração todo o ser e o abala penosamente. Grande, porém, é a compensação quando chegais a dar coragem e esperança a um irmão infeliz que se internece ao aperto de uma mão amiga e cujo olhar. Úmido por vezes, de emoção e de reconhecimento, para vós, se dirige docemente, antes de se fixar no céu, um agradecimento por lhe ter enviado um consolador, um amparo, a piedade. É o melancólico. Mas celeste precursor da caridade, a primeira das virtudes que a tem por irmã e cujos benefícios ela prepara e enobrece. Que convite bendito! Nessa manhã de sexta-feira, 27 de março do ano de 2020. O Espírito Miguel, numa lição em Bordéus, 1862. Ela chega ao nosso coração, determinada para nos sensibilizar. No momento em que todos. Estamos sendo constrangidos por necessidades a mergulhar no mundo íntimo. Sob o ponto de vista social, não devemos sair de casa para contribuir de sorte a manter um certo domínio sobre um vírus. Devastador. Observemos que nesse isolamento, que tem um objetivo maior do que nós, pequenos mortais, podemos divisar, ele chega para dizer: o que será da nossa vida? Depois do isolamento, nós já vimos muitas mensagens, comentários pelas redes sociais alusivos até a passagens bíblicas e muitos destes se referem aos 40 dias de Jesus no deserto. Qual é o símbolo? que nós podemos trazer para este assunto, a não ser o do isolamento preparatório para uma jornada que viria a seguir e que virá descerrar para todos, lembrando que no deserto ele fora tentado e obviamente a gente conclui que a aproximação do opositor garante para nós uma oportunidade de verificar os limites. Que não foi o caso de Jesus pela sua condição soberana de uma hierarquia moral, de um espírito puro. Mas na sua apresentação de uma humanidade real, Referencial para todos, esse instante, ele chama a atenção exatamente para que a gente possa perceber os limites que envolvem o orgulho, a vaidade, a presunção, o interesse pessoal. E superar pela fé fé, conhecimento, preparação e trabalho. Fora da caridade não há salvação. O Espírito Miguel toca os nossos corações no, seu, no movimento final da passagem. A piedade é irmã da caridade, mas a caridade é suprema. Piedade, a sensibilização diante do sofrimento. O que viemos fazer na Terra? Deus impõe uma tarefa de superação. Mas não adianta pensarmos em nós mesmos apenas, dissociados das necessidades do ser humano. Porque, na verdade, o ser humano se realiza com o próprio crescimento sublimação da humanidade. Por isso não podemos alimentar a indiferença. Pelo contrário, enfrentá-la, porque quando estamos buscando recursos interior, interiores, em sintonia com as nossas vinculações espirituais, ou seja, a humanidade que está em outra dimensão, e que se interessa certamente pelo desenvolvimento da humanidade que está encarnada, diante do próximo, nós ampliamos a nossa consciência, a nossa sensibilidade, pelo carinho, pelo amor que é o que nos aproxima verdadeiramente não é pelo intelectualismo, pela sua crença, pelo seu pelas suas escolhas políticas, sociais, não, o que nos aproxima das pessoas é o sentimento. O sentimento por excelência. Então, o que, que nos une nesta manhã, nesta sala? Primeiro, os nossos vínculos, o nosso conhecimento, a nossa relação, que desperta o interesse. E aí, em seguida, a gente volta os olhos, a atenção, para um conteúdo que está sendo veiculado. A mensagem do Cristo, a luz do Espiritismo. E depois que a gente interromper, nós vamos olhar novamente uns para os outros e dizer: Me senti em paz. Me fez bem. Aí a gente conclui que pequenos instantes de dedicação para elevar o padrão. É suficiente para a gente depois sair para a operação na horizontal do dia a dia. E é óbvio que isso é didático, porque, na verdade, quando você estiver lá no fronte, ajudando a esposa a lavar a cozinha, contribuindo para a manutenção do banheiro, passando o um espanador na sala. Porque, se, por sinal, se você não fizer isso, você vai surtar dentro de casa. Mas também parar para dialogar com o filho. Pegar o telefone e ligar para aquela pessoa que você subentende que está sozinha. Que pode ser que o seu telefonema, o seu contato via rede social, seja um toque de classe, de nobreza, de carinho. Você pode julgar a pessoa para cima. A gente muitas vezes precisa de ver um indivíduo estropiado no chão, ou quando no hospital, confrangido a ver alguém desesperado, para a gente sair de lá e falar assim: meu Deus, eu tenho que fazer o bem, eu tenho que mudar de vida. Não precisa de tanto. É embora esse toque é utilizado pelo mundo maior para nos fazer lembrar, porque nós somos osciladores. Nós não somos itinerantes, nós vacilamos. Pedro, quem dizem os homens ser o filho do homem? Depois de tantas possi possibilidades, Pedro fala: Tu és o Cristo, Filho de Deus, bem-aventurado, irmão, Barjonas, tarará. Aí daqui a pouco ele fala, mas agora vem o testemunho, vai ter... Aí Pedro, não, senhor... Opa, Pedro, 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 você está esquecendo? Você acabou de falar que eu sou o Cristo? Para trás de mim, Satanás? Opositor? Essa passagem é espetacular para falar para médium, para falar para... Para o cristão que vai do céu ao inferno. É André, André Luiz tem uma bela mensagem no livro Estude, Vivo, Estude Viva, quando ele diz sobre as alterações de humores que caracterizam obsessão disfarçada. Então, quando a gente vacila, meu amigão, minha amiga, nós estamos abrindo brecha porque a gente não tem fôlego. Portanto, esse momento é muito especial para que a gente olhe para o céu em agradecimento por enviar um consolador, um amparo, porque eu também posso dizer que nesse momento nós estamos sendo amparados para que a gente dê resposta. Em Roma, nas suas tradições, dentro dos princípios estoicos, a virtude da fidelidade era cultivada. Por isso a gente vai ver na história tantos soldados que iam para o fronte e davam a vida para Roma. Agora é o momento. De não mais seguirmos J.C. Júlio César. Está o um momento de viver J.C. Jesus Cristo. Mas a gente aprendeu com J.C. Júlio César em Roma. E agora a gente tem que viver com Jesus, visitando Jerusalém, mas nós temos que aprender a colocar Jesus nas vias sagradas de Roma na sociedade. Então, meus queridos companheiros, o momento é realmente desafiador. E nesse e no instante do nosso evangelho no lar e no coração, em que a piedade nos chama, de uma forma solene, para, portanto, exercitarmos a caridade como virtude primeira, nós vamos trazer ainda uma reflexão do nosso benfeitor Emmanuel, no livro da Esperança, lição 37, intitulado Exercício do Bem. Emmanuel escolhe o versículo de Mateus 6,20, mas a tesouros no céu. Onde nem a traça nem a ferrugem consomem, e onde os ladrões não minam nem roubam. E ainda, o Evangelho, segundo o Espiritismo 13, 12. Sede bons e caridosos, essa é a chave dos céus, chave que tendes em vossas mãos. Toda a eterna felicidade se contém nesse preceito: amai-vos uns aos outros. Ouçamos, Emmanuel, através da mediunidade de nossa alma querida, Francisco Cândido Xavier. Comumente, inventamos toda espécie de pretextos para recusar os deveres que nos constrangem ao exercício do bem. Amolentados no reconforto, e instalados egoisticamente em vantagens pessoais, no imediatismo do mundo, não ignoramos que é preciso agir e servir na solidariedade humana. Todavia, derramamos desculpas a rodo, escondendo teimosia e mascarando deserção. Confessamos-nos incompetentes. Alegamos cansaço. Afirmamos-nos sem tempo. Declaramos-nos enfermos. Destacamos a necessidade de vigilância na contenção do vício. Reclamamos cooperação. Aqui e ali, empregamos expressões cronificadas, que nos justifiquem a fuga, como sejam. Muito difícil, impossível. Melhor esperar. Vamos ver. E ponderamos vagamente quanto aos arrependimentos que nos amarguram o coração e complicam a vida. A face de sentimentos, ideias, palavras, e atos infelizes a que, em outras ocasiões, nos precipitamos de maneira impensada. Na maioria das vezes, para o bem, exigimos o atendimento a preceitos e cálculos, enquanto que, para o mal, apenas de raro em raro imaginamos consequências. Entretanto, o conhecimento do bem. Para que o bem se realize, é de tamanha importância que o apóstolo Tiago afirma no versículo 17 do capítulo 4 de sua carta no Evangelho: Todo aquele que sabe fazer o bem e não o faz, comete falta. E dezenove séculos depois dele, os instrutores desencarnados que supervisionaram a obra de Allan Kardec desenvolveram o ensinamento ainda mais explicando na questão 642 de O Livro dos Espíritos: cumpre ao homem. Fazer o bem no limite de suas forças, porquanto responderá pelo mal que resulte de não haver praticado o bem. O Espiritismo, desta forma, definindo-se não apenas como sendo a religião da verdade e do amor, mas também da justiça e da responsabilidade. Vem esclarecer-nos que responderemos, não só pelo mal que houvermos feito, mas igualmente pelo mal que decorra do nosso comodismo em não praticando o bem. Que nos cabe fazer. Amantíssimo Senhor Jesus, Senhor de nossos corações, abençoa-nos para que possamos clarificar o entendimento e fortalecidos. No teu amparo e misericórdia, possamos realizar conforme os teus ensinos, abrindo mão do interesse pessoal e vaidoso e procurando se colocar como instrumentos prontos em qualquer hora. Para atender a todas as pessoas que tu apresente, como um dia convidaste o cego para receber o benefício, quando ele clamava dizendo: Jesus, filho de Davi. Tenha misericórdia de mim. Os discípulos não o trouxeram. E Jesus questiona o que queres? O pedinte afirma: Desejo ver a circunstância da providência divina, então libertou-o. Com uma frase inesquecível. Então veja, e a tua fé há de te curar. Como curou aquele indivíduo, há de tratar de toda a humanidade. Não temais, sigais. Na direção do bem comum, que é a notícia nova nesse período marcante da sociedade. O século XXI será um século inesquecível que há de apresentar um laboratório imenso para descobertas e invenções sobre o ponto de vista íntimo moral e espiritual bem de todos bom ânimo Lembrando que o jugo de Jesus é suave e o seu fardo é leve porque ele se pauta, na justiça, no amor e na caridade. Ave Cristo. É a mensagem que chega para todos nós. Aprendizes de evangelho, estudiosos de espiritismo. Chave inigualável que há de abrir os portais desta nova era. Me despeço na condição de servidor, amigo e muito presente por necessidade íntima coletiva, pois somos todos uma a umas, uma só humanidade. E Jesus vive a plenitude dela, o roteiro definido e salvador para todos. Do irmão Camilo Chaves. Tem de todos um excelente dia de trabalho. Estudo e bênçãos. O sol se agiganta quando abrimos o coração para Jesus. Eis o dia novo que já se faz agora. Até uma nova oportunidade. Música